with her beautiful wings in 2017 as well. BTS Love Armies, as always, thank you very much. You know, we still cannot believe that we're standing here on this stage at the Billboard Music Awards. Oh my gosh. BTS! Olá, gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio trazer um vídeo em homenagem aos 10 anos do BTS, relembrando 10 momentos marcantes da carreira deles. Gente, 10 anos, sim, gente. Uma década se passou ao lado dos meninos, que a gente viu literalmente vindo de adolescentes e jovenzinhos adultos pra homens feitos, né? Que agora já estão até, em grande parte, indo pro exército. E a gente vai dar uma analisada nesses 10 anos. A gente já tem vídeo aqui, um perfil solo do BTS contando meio que a carreira deles inteiro. Lógico que até aquele momento, tá, gente? Teve mais coisas que saiu depois do vídeo e a gente não tá lá mais pra fazer. Mas enfim, a gente vai relembrar 10 momentos extremamente marcantes. Eu acho que pra fazer uma lista de 10 anos, 10 momentos marcantes. Então se você gosta do BTS, gosta de K-pop, gosta do mundo de coisas asiáticas e coreanas, esse é o canal pra você. Se inscreve nesse canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo chegar em mais pessoas. Ajuda a gente a crescer nessa internet, a gente precisa de você. Vamos bater 300k juntos? Sim, gente. Ajuda a gente também a crescer nas nossas redes sociais, por favor. Nós temos TikToks pessoais, TikTok do canal, Instagrams pessoais, Instagram no canal. Estamos em todo lugar nessa internet, é só você procurar, porque seguir só por aqui é muito pouco. Todo mundo sabe como foi difícil o começo, né? Os primeiros anos ali do BTS, até porque eles vieram de uma empresa que na época era extremamente pequena, né? Que era a Big Hit. E eles demoraram um pouquinho pra ganhar o seu primeiro win. Foram 2 anos de espera. Mas em maio de 2015, com a música I Need You, no The Show, eles ganharam o seu primeiro win. E todo mundo sabe como isso é importante pra carreira de atos de K-pop. O primeiro win é bastante decisivo, assim. Principalmente naquelas gerações passadas que mostrava que seu fandom tava crescendo em grandes quantidades. Porque precisa de um número ali, de várias coisas, a gente não sabe exatamente, mas tem tipo assim, pontos de ligação, tem pontos de vendas físicas, digitais, então quer dizer que somado aquilo tudo, você foi o ato daquela semana, daquele dia que mais se sobressaiu, né? Exatamente, então foi muito importante pros meninos, eles ficaram muito chocados, eles não imaginavam que eles iriam ganhar, tem até um banco tão bom que eles estão saindo do palco, mostrando como eles estavam chocados com aquela vitória, eles ganharam alguns outros wins depois com a Inid também, no M Countdown, e mal sabiam eles que eles chegariam no momento que eles iam ganhar mais de 30 wins com uma música só, né, gente? É, gente, realmente, eles detêm esse recorde. Ver aquele momento representa muito, porque, como a Isa disse, eles vieram de um começo bastante diferente. Olhando a Big Hit de 12 anos atrás, você jamais imaginaria que ela seria a hype de 2023. Mas é muito legal ver como a história leva a gente pra lugares inimagináveis quando a gente tem a estrela pra chegar lá. Talvez esse seja, na minha opinião, o maior momento da carreira do BTS. Lógico que eles já tiveram coisas maiores em termos de fama global e tal, mas eu digo pros próprios meninos e o fandom mais antigo, esse momento é o maior divisor de águas da carreira do BTS, na minha opinião, que foi o The Sun de 2016. No MAMA, quando eles ganharam Artista do Ano, se tornando assim, até então, o primeiro artista fora da Big Three a levar o Grand Prize da noite. Foi uma noite extremamente emocionante pra todos eles, pros fãs também, porque o BTS já tava se tornando uma coisa bem gigante na Ásia, bem grande na Coreia, começando a realmente ser algo mais do que apenas um viralzinho aqui ali no exterior. A gente nem imaginava o que tava por vir, mas eu acho que ali foi uma pontinha do iceberg bem grande, que é o sucesso do BTS atualmente. Então assim, vê o tanto que o Yoongi chorou, vê o tanto que todos eles estavam em prantos, eu acho que até naquele momento era inimaginável pra eles os lugares que eles poderiam alcançar, mas eu acho que depois dali, como diria o próprio RM, né, vamos voar com as nossas belas asas em 2017 também, eu acho que ali foi o início de tudo, né? Sim. Realmente, eles voaram com asas. Exato. A partir dali. Eles nem imaginavam que um dia eles iriam ganhar um The Sun, e naquele The Sun, eles ainda iam ganhar tantas coisas mais que eles nem sabiam. Ai, é muito maravilhoso. Um outro momento que é muito importante que a gente precisa falar aqui, né, enquanto eles em 2016 estavam ganhando um prêmio na Coreia, o The Sun, o maior prêmio da noite, em 2017 a gente veria eles no Billboard Music Award, recebendo um prêmio, se tornando o primeiro grupo sul-coreano a ganhar um prêmio no BBMAs. E eles subiram no palco, eles agradeceram, eles não acreditavam que eles iriam ganhar esse prêmio. E foi ali que os olhos de todo o Ocidente começou a se virar pra eles. Porque todo mundo se perguntou, gente, quem que são esses 7 coreanos que tiraram o prêmio do Justin Bieber, do Shawn Mendes? Quem são esses meninos? E aí começou, né? Daí pra frente foi só história. É um foguete que nunca mais deu ré. Outro grande momento divisor de águas, e assim,
comparado ao The Sun de 2016, se aquilo for o maior divisor de águas do BTS dentro da Coreia, eu diria que esse é o maior divisor de águas do BTS no Ocidente. Foi a apresentação de DNA no AMAs. Mudou toda a história do K-pop. O K-pop, ele existe literalmente, assim, igual depois de Cristo, antes de Cristo. Existe, tipo assim, antes do AMAs de 2017 e pós-AMAs de 2017. Vamos fazer isso uma coisa no K-pop, quem sabe? Tipo, na hora que a gente for estudar o K-pop daqui a 20 anos. Porque ali a quarta geração começou a nascer. Ali o K-pop começou a vir de vez pro Ocidente. Realmente é um divisor de águas sem precedente. Eu lembro onde que eu tava quando eu vi. Eu imagino que você também. Sim. Foi visceral. Foi incrível. Todo mundo que era ARMY nessa época ficou assim, meu Deus, o que a gente tá vivendo aqui? O que tá acontecendo aqui, gente? O que tá acontecendo aqui, sabe? Foi assim, quem tava lá, entende? Eu imagino que pros meninos deve ter sido uma carga energética tão grande que literalmente, igual a gente falou, nunca mais nada no mundo da música foi o mesmo. Continuando de marcos dos meninos no Ocidente, um outro marco que é extremamente importante é o debut de Fake Love na televisão. A primeira apresentação ao vivo de músicas do K-pop geralmente são feitas na Coreia, né, gente? Nos music shows. Só que com Fake Love, os meninos debutaram nos Estados Unidos, exatamente no Billboard Music Awards, onde eles tinham ganhado lá no ano passado o Top Social Artist. Dessa vez eles voltaram pra performar pela primeira vez ao vivo a música e foi em televisão americana. Foi a primeira vez que a gente viu um debut de uma música de K-pop sendo feita em solo americano. Foi imenso, todo mundo parou para assistir, não só quem era K-pop ou quem era ARMY, o mundo parou para assistir. Foi a primeira apresentação de Fake Love. Eu tava com as minhas amigas em casa, todo mundo... Nossa, esses meninos são bons mesmo. É realmente assim, é muito louco de ver o que eles fazem ano após ano. Eles vão numa premiação, no outro ano eles dominam a premiação. No outro ano eles dominam mais aquela mesma premiação. Eles vão conquistando, assim. Realmente é um feito que nunca mais foi repetido. Uma coisa interessante também, né? Não só o sucesso do BTS conseguiu comprar mais tempo pra eles antes de terem que se alistar de fato ao exército, como também tem essa regra aí que você pode pedir, não só talvez pra buscar uma isenção ou adiamento do exército coreano, quando você ganha uma medalha de honra cultural no país, entendeu? A gente sabe como é que é complicada essa história do exército, mas a lei BTS foi criada pra, né, beneficiar os meninos do BTS, inclusive até discutirem no plenário se eles eram realmente um caso pra não servirem no exército por já terem feito o bastante pro país. Isso é bastante controverso, a gente sabe, a gente não quer focar o vídeo nisso, mas a gente quer focar nesse momento que é extremamente importante, porque nenhum outro grupo de K-pop já conseguiu esse mesmo feito e essa mesma honraria. Em 24 de outubro de 2018, o BTS tornou o mais jovem ganhador do prêmio de mérito cultural na Coreia do Sul. Essa recompensa é um prêmio altamente considerado na Coreia do Sul, tanto que é concedido pelo próprio presidente. Até o momento não foi dado a nenhum outro grupo de K-pop. Ou seja, os meninos são realmente muito importantes, não só pra música, mas pra cultura e pro país deles. Exatamente, porque esse prêmio foi dado a eles exatamente por expandir a cultura coreana, expandir a curiosidade das pessoas, fazer as pessoas terem mais curiosidade de aprender a língua, a visitar o país. O turismo sul-coreano aumentou muito depois que o K-pop explodiu por causa do BTS. Então, assim, realmente eles mereceram muito esse prêmio. Eles são embaixadores não oficiais e oficiais da Coreia pra sempre. Uma das maiores marcas do BTS, com certeza, é a sinceridade deles com os fãs. Eles são muito abertos, eles falam o que eles estão pensando. E no MAMA de 2018, eles abriram o coração pro público e contaram um momento que eles estavam recebendo o The Sangue de Artista do Ano. Que naquele ano, em 2018, eles tinham considerado o disband. Foi um momento extremamente emocionante também. Vários dos meninos choraram copiosamente em cima do palco. Então deu pra ver que aquele momento, 2018, não foi um ano fácil pra eles. Mas uma das coisas também, uma das outras marcas do BTS é o amor e o comprometimento que eles têm com o grupo e com a marca BTS que eles criaram ao longo dos anos. Então eles terem lutado pra continuar como grupo e terem, sabe, passado por cima disso e tá junto, né, estarem juntos até hoje, faz esse momento ser extremamente especial e ninguém nunca vai esquecer, nenhum ARMY vai esquecer dessa sinceridade. Eles chegaram na hora mais escura da carreira de um artista, quando tem pressão psicológica, mental, física, um peso do mundo nas suas costas, e em vez deles
abandonarem, o que não seria errado, porque todo mundo tem que pensar na sua própria saúde mental. Eles resolveram abraçar ainda mais o BTS e a gente ganhou mais uma renovação de contrato. Então, assim, muito importante, muito especial. Eles não precisavam ter partilhado isso com a gente, mas isso é uma das marcas dos meninos. Né? Continuando agora na lista, a gente vai falar aí o oitavo lugar. Na verdade, não tem ordem particular, a gente só tá mencionando coisas, e essa é a oitava coisa a respeito do BTS. É o lançamento de Dynamite, que foi o primeiro single da trilogia de singles em inglês do BTS. Até hoje é o single mais bem sucedido da história do grupo em solo americano. É um single que resignou com todo mundo. Eu acho que não tem um ser humano no planeta que gosta de música pop que não tenha ouvido essa música. Foi um sucesso, bateu recorde no YouTube de 24 horas. Foi realmente, assim, muito popular. Deu pra eles o primeiro lugar no Spotify. Deu pra eles o primeiro lugar, depois de flertar várias vezes ali com o top 10 da Billboard, o primeiro lugar de verdade. E a primeira indicação ao Grammy. Ou seja, foi uma música muito, muito importante pros meninos, assim. Mostrou um novo lado deles, mostrou uma nova cor deles, mostrou que eles poderiam ousar ainda mais no som dos meninos. Como é que seria uma música meio retrô, bubblegum pop, totalmente em inglês, feita pelos meninos que nem todos são vocalistas, e deu muito certo, ficou excelente. Foi um marco até hoje, todo mundo sempre vai lembrar disso, porque toda vez que o BTS faz alguma coisa, realmente entra pra história. E o nono momento marcante que a gente precisa falar aqui é a apresentação dos meninos no Grammy de 2021. Porque assim, eles foram indicados com Dynamite em 2020, então com isso eles ganharam um lugar para se apresentar na premiação, na maior premiação do mundo da música. Infelizmente, naquela época a gente estava no meio da pandemia, então a primeira apresentação deles foi feita em Seul mesmo, e eles transmitiram, porque o Grammy foi feito online. Foi maravilhoso, eles cantaram Dynamite, foi uma apresentação que eles começaram dentro de uma residência, e eles terminaram no topo de um prédio, mostrando Seul toda de cima. Foi extremamente elogiado, os meninos arrasaram. E obviamente naquele mesmo ano eles também seriam indicados de novo com Butter ao Grammy, e em 2022 eles voltariam para fazer uma outra apresentação, dessa vez em solo americano, dessa vez no palco do Grammy. De fato, eles apresentaram Butter, e foi uma apresentação que quebrou a internet, porque eles interagiram com a Olivia Rodrigo, sabe, o Jin tava com a mão quebrada, tadinho, mas ele tava ali na apresentação, no canto, a dança, eles fizeram um dance break, foi extremamente elogiada, foi maravilhoso, e essas apresentações com certeza entraram pra história do BTS. E por último, né, o número 10 dessa lista aí de fatos e acontecimentos que marcaram a história do BTS é o discurso do RM, né, e dos meninos pra ONU, né, porque eles foram, durante a era Love Yourself, por muito tempo embaixadores aí dessa campanha de amor próprio e de saúde mental da Unicef. Então eles foram lá pra falar um pouco sobre isso na ONU, e assim, o RM, eu não vou nem falar porque eu acho que eu não preciso delongar, eu acho que ele mesmo pode dizer aqui as palavras dele, e ele vai falar de uma forma muito mais eloquente do que eu jamais poderia, e assim, realmente, assim, não importa onde você esteja, speak yourself. No matter who you are, where you from, your skin color, your gender identity, just speak yourself. E uma coisa muito linda é que esse discurso foi tão poderoso na época que eles já foram chamados outras duas vezes para discursar na ONU. Uma vez no final de 2020, quando eles fizeram, infelizmente, online, né, por causa da pandemia, e eles falaram sobre todo mundo tomar cuidado com o Covid-19, todos os jovens tomarem cuidado com tudo, enfim, falando sobre o momento que a gente estava vivendo naquela época. E em 2021, eles também foram chamados de novo, dessa vez presencialmente, para discursar novamente sobre a importância da vacinação contra a Covid-19, falando que todos eles tinham sido vacinados, inclusive, e dessa vez eles tiveram direito a uma performance, eles cantaram, eles apresentaram Permission to Dance dentro da ONU. Foi incrível. Realmente, a história deles com as Nações Unidas, realmente, eles são príncipes do mundo, né? Com certeza. É uma história longa e muito linda. E pra uma menção honrosa, a gente ainda teve que falar aí das grandes turnês do BTS, porque, assim, os meninos também detêm aí números pesadíssimos, absurdo, incríveis e absurdos para suas turnês mundiais, mas em especial a turnê que a gente foi aqui no Brasil, né, a Speak Yourself Tour, eles tiveram aí um feito, uma até então histórico para um grupo de K-pop, quando eles lotaram não uma, mas duas noites de Wembley Stadium, performando para mais de 110 mil pessoas. E para quem não sabe, esse é o maior estádio do Reino Unido. Gente, performar lá é tipo assim, é um lugar que Beatles, Elton John, todo mundo que foi alguém ou que é alguém no mundo da música sonha em um dia bucar e lotar o Wembley Stadium. Eles foram o primeiro grupo de K-pop a fazer isso, e não uma noite, mais duas. Então assim, esse é o BTS, sabe? O BTS realmente é inegável o poder, você não dá pra gente olhar pro outro lado, não dá pra gente tapar o sol com a peneira. Eles realmente são uma das maiores coisas que já aconteceu na música. Gente, e é muito louco, porque agora a gente tá vivendo o festa, né, de 10 anos, o aniversário de 10 anos, e quando a gente olha, foi
há um ano atrás. No próprio festa, né? No próprio festa de 2022, que eles anunciaram que eles estariam dando um breve hiatus no grupo, né? Mas ao mesmo tempo eles estavam acalmando, falando que não era o fim do grupo, era só pra gente ficar calmo, porque eles iam ter que começar ali a ter os seus esforços solos, ia vir o exército, logo depois o Jin foi o primeiro a se alistar, o J-Hope agora se alistou. O festa do ano passado foi um momento meio que de desespero pra algumas pessoas, né? Nós do fandom, a gente ficou olhando e falando, gente, como é que vai ser agora o BTS daqui pra frente? Como é que vai ser o plano de exército? Como é que vai funcionar? E todo mundo meio que sem saber, porque era uma água não navegada ainda pelos meninos. Mas a gente nunca tinha visto eles sem estar em grupo, né? É verdade, mas o melhor realmente ainda estava por vir, como eles nos prometeram na última música. Vocês têm noção que já tem 6 meses que o Jin foi pro exército? Às vezes a gente, obviamente, sente falta dele, mas literalmente daqui a um ano, no festa de 2024, o Jin vai estar de volta. Passou muito rápido e os meninos não deixaram a gente sem conteúdo. Hora nenhuma! Teve álbum do Jin, teve álbum do J-Hope, teve álbum do Namjoon, teve álbum do Suga, teve, vai ter álbum agora dos meninos, teve álbum do Jimin, teve muita coisa, eles fizeram abertura na Copa, Velozes e Furiosos, Lollapalooza, eles viraram embaixadores globais de diversas marcas, Louis Vuitton, Celine, Dior, cara, é muita coisa mesmo que aconteceu, a gente não parou de ver os meninos em lugar nenhum, a gente entra da loja da Calvin Klein, tá lá o Cook, a gente vê uma foto da Celine, tá lá o Vi, a gente vê as coisas, gente, é muita coisa, o tempo todo, os meninos não pararam de entregar conteúdo, e agora com Take Two, até mesmo ver eles 7 juntos de novo, que eles tiveram esse carinho, né, porque eu acho que essa é a marca registrada dos meninos com o BTS, não diria nem só com os ARMYs, eles têm um carinho muito especial em honrar as tradições que eles estabeleceram anos antes, com o nome do próprio grupo, mesmo quando eles ainda não eram nada, até agora que eles já viraram tudo. Então, assim, é muito legal de ver que eles nunca perdem vista daquilo que era o projeto inicial, porque o projeto inicial sempre foi fazer os 7 caminharem juntos e dando certo na indústria da música, e eles superaram muito mais as expectativas que eu tenho certeza que eles mesmos travaram pra si. É muito legal a gente acompanhar um grupo assim, porque é raríssimo a gente ver esse tipo de tradição sendo perpetuada durante tantos anos por um mesmo ato musical. Exatamente. Então agora, um ano depois, né, 6 meses depois do primeiro membro ter ido pro exército, acho que a gente pode bater o martelo e dizer que o plano de exército do BTS é o melhor plano que a gente já viu no K-pop. A história do K-pop realmente é imbatível. Tivemos outros grupos que não só viveram o hiatus do exército muito bem, como venceram depois e já estão em plenas promoções, voltando com tudo. Mas a gente ainda não viu esse capítulo do BTS, porque nem todos foram ainda, muito menos ninguém voltou. Mas com certeza o plano do BTS foi o melhor, porque tá excelente, o Jin já tá voltando, não vai dar tempo pra gente ter saudade mesmo. Realmente, a gente só vai ter assim, nossa, que bom que isso já passou, e daqui a pouco eles estão de volta. E eles conseguiram manter o nome do BTS na boca do povo também, tipo, do GP, do público geral. A galera fala do BTS o tempo todo. É, a galera que é GP, que nem sabe de exército, porque não é K-pop, nem imagina que eles estão no exército, porque eles estão tão vivos, que nem dá pra saber. Olha, é muito maravilhoso, realmente é uma alegria, uma delícia acompanhar um grupo tão organizado, de pessoas tão talentosas, de meninos que se gostam tanto do fandom, é incrível, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, vai comentar o que vocês acharam. Siga a gente nas redes sociais e é isso. Um beijo. Annyeong!